E com vocês, Hailuque e Malok, a dupla sertaneja que não é sertaneja. A gente foi criada em playground, jogando futebol no carpete, tomando leitinho com pera, às 5h47. A gente nunca andou na grama, não sujou pneu de lama. Temos no Farm Vila plantação de banana. Fui feita pra agroboy, cowboy de posto, fivela dourada e creme no rosto. Fui feita pra picape forte mesmo, encara a lama. Nissan Frontier com IPI reduzido. A melhor picape do Brasil com desconto. A Nissan tem um jeito inovador de pensar a força. Pense no Nissan.